que a treta tá chegando perto, gente. Olha, sinto que tem um boss por aí. Ai, Jesus. É o que isso, Jesus? Oh my God. Oh my God. Oh my God. Que isso, velho? Caraca, bicho. Bicho é sinistro, hein? Caraca. Doideira. Sai daí, bicho. Sai daí, peste. Caraca, mano. Caraca, onde que esquiva mesmo? Nem lembro onde que esquiva, bicho. Caraca, o bicho é bom mesmo. Caraca, mano. Sai daí, bicho. Caraca, eu tenho que lembrar onde que esquiva, mano. O Petlock não é no G. No G não é, no F, no T, no E. Ah, no R. Vai, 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 esquiva, esquiva, esquiva. Aí, ah, caraca. Vambora, pode dar mole pra ele não. Vambora, vambora. Vou cansar que o bichão é sinistro, hein? Opa! Que isso, pô? Toma! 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 Que isso? Calma, garotinho! Toma! Toma um martelinho na sua cara, na sua força, garoto! Que isso, pai? Pai de covardia. Opa. Tá cheio de maldade. Toma. Vai morrer. Vai morrer, garotinho. Toma. Isso, garoto. Isso. Vai, garoto. A moleque. A moleque. Isso, garotinho. A gente desbloqueou alguma coisa, garotinho. Desbloqueamos uma coisa muito legalzinha, muito show de bola. E esse boss aí, ainda bem, foi bem molinho, molinho, molinho. Vamos ver essa arma aí. O que a gente ganhou demais aí. Aqui não tem como habilitar nada mesmo. Eu tô pobre. Vamos ver o que habilitou aqui. Habilitou nada, né? Já tô com essa daqui. Essa aqui é nível 5. Ué, o que habilitou? Ah, habilitou essa parada aqui, ó. Nível 5, esse daqui é o que? Nível 3. Olha, essa lança aqui é sinistra. E essa daqui? Nível 5 também. Olha que luxo. Vou equipar. Vou equipar. Isso aí, garoto. Olha, nós que fica nas armas sinistra. Aqui tem alguma coisa? Aqui é uma paradinha pra gente se esconder, né? Aqui é só o cantinho pra gente se esconder do fortão lá. Vamos quebrar o caixote? Quebrar o caixote é importante. A gente vê se tem um tesouro. Tem um life aí pra gente usar. Eu nem lembro mais como é que usa o life. Vamos que vamos. Mais umas paradinhas aqui pra gente quebrar. Tem dinheiro. Dinheiro também é importante. Opa. Sinto que a minha morte vai ficar rica. Isso, garoto. Opa, paradinha aqui. É o que? Não tem mais não? Vai, bicho. Não tem como mais. Vamos ver o que tem de bom aí, né? Caraca, outra foice. Oh, foi esse nível 6. Isso é bom, isso é bom. Foi esse nível 6. Isso, garoto. Foi esse nova no pedaço. Isso. Será que tem como a gente usar? Vamos usar uma paradinha daquela ali? Vamos botar aqui pra usar. Prezó, prezó. Ok, tudo ok.
Vamos usar aquela paradinha? Vou usar aqui, ó. Isso. Mais um? É, não precisa mais. Agora eu pego isso daqui. Aí, garoto. Por isso, pessoal, que é muito importante quebrar as paradinhas. Eu sei que é meio mendigar, você ficar catando as coisas no cenário, mas lá na frente, acreditem, vai precisar muito, pessoal. Vamos quebrar esses daqui logo. Onde que a gente tá aqui? Olha, a gente tá lá naquela paradinha do começo. Maneiro. Vamos aqui? Ah, tem uma paradinha pra gente pegar aqui, ó. Mais um negocinho. Vamos ver se a gente ganha alguma coisa interessante aí. Outra foice. Nossa senhora. Acho que isso daqui é melhor um pouquinho. Vamos ver. Opa, melhor ainda. Vamos lá. Olha. Eles estão no style mesmo. Vamos pegar essa parada aqui. Vamos rodar essa chave aí. Vai, porra. Vai, bicho. Ah. Agora a gente vai girar essa parada aí. É pra cá? É pra cá. Bora, roda, bicho. Rodando, rodando. Já? O que é aquilo ali, bicho? Caraca, a parada do vulcão, bicho. Ah, vou morrer, vai ter desafio. Ou não? Aqui não precisa mais, não. Ah. Vamos pra lá? Bom, né? Então vamos meter o pé. Pra cá não tem mais nada. É só passar aqui embaixo aqui e matar? Ah não, por aqui foi onde eu habilitei. Vamos voltar. Aqui habilitou, vamos ver o que tem aqui. Pra cá, tem uma paradinha aqui. Será que vai ganhar outra coisa? Caraca, bicho! Não, essa daqui é pior. A outra que eu ganhei é melhor. Vamos lá. Rodando, rodando. Será que vai sair no mesmo lugar? Esse pedação todo aqui só por causa disso. É, isso é no mesmo lugar. Eu acho que não precisa mexer aqui mais, né? Eu vou meter o pé. Agora já foi. Vou por aqui só meter o pé aqui, ó. Bora. Vamos sair, vou meter o pé. Creio eu que não tem mais nada pra gente fazer aqui. Isso. Valeu, valeu, tamo junto, é isso aí, é nóis. Agora a gente vai pegar o cavalinho de novo. É, vim World Map. Vamos ver o mapa aí pra onde que a gente vai agora. A gente tá aqui, pra onde que a gente tem que ir? Não sei o que é lá, Stone. Será que tem que voltar pra lá? Então vamos voltar, né? Vamos que vamos. Cadê o cavalinho? Agora vai. Olha a paradinha da larva lá. Agora tem que habilitar a paradinha no gelo, né? Tristan. Calma aí, bicho. Vou pegar a machadada dessa em mim. Eu vou pegar a pilha com você e... vai complicar, hein? Vamos sair na porrada. Ah, porque eles estavam precisando da larva pra poder
fazer as armas. Ele vai me dar uma arma agora, tenho certeza, gente. Olha. Oh! Horseman! Rigged by my hand. And Karn. Karn? That fuck? He hasn't a clue! Todo mundo chama a gente de Horseman. You know what awaits you, Ryder. To finish this, you must restore the tears. I'm not your errand. Olha o tamanho da mulher pra ele, velho. Our fates are now yoked. Cara, apesar dele ter um gráfico bem feinho, bem simplesinho, cara, eu gosto muito desse jogo. Olha, me deu a pistolinha, sus. A pistola pra ela é quase um canhão pra mim, né? Oh, thank you. Thank you very much. But there are other goods you may barter for now as well. Restore the tears. Then return to me. E pra onde que a gente tem que ir agora? Good luck. Valeu. Tamo junto. Vamos prosseguir.